É besta demais.
Bueno. Vamos a chegar, tomar um café. Tomar um café, fica aí. Tá bom. Tá doidinha. Cansou? Bastante. Que isso, andou 120 quilômetros? Cansou não aí, ó. Ah. É, né? Tudo se acaba, né? Ó. Quem diria, hein? E já foi uns bares da região mais cheio de gente.
Legal! Yeah.